Seja bem-vindo a mais um podcast de inovação aberta do Sebrae. Hoje nós estamos aqui com duas pessoas incríveis. Vamos falar um pouco sobre pé vermelho. Não, é Redfoot. Redfoot, gente. <laughs> Comunidade de startups aqui da região norte e noroeste do Paraná. E para isso nós trouxemos duas pessoas que são muito ativas no nosso ecossistema, que é o Vitoriano e a Mari. Né? E claro, hoje estamos aqui também com o Tiago, né? De sempre, né, é Tiagão? Tamo junto. Tiagão, já. Já faz a sua falsa apresentação. Obrigado, Hugo. É, assim. Eu sou o Thiago Cunha, consultor de Sebrae aqui de Ipucarana. Hoje nós vamos falar um pouquinho aqui, né, com a comunidade de startup aqui da nossa região, né? Mariano, Vitoriano, isso, isso para não errar né porque senão depois é, é, é. ficar feio né Gu? mas é isso aí galera obrigado Hugo né por estar aqui sempre com a gente desenvolvendo esse projeto que é um projeto maravilhoso para a gente poder levar a inovação falar um pouquinho mais né, sobre essas questões de startup falar de inovação aberta né? então todo esse mundo que envolve aí né a questão de inovação ecossistemas uhum. e tal é, esse é o canal né, para gente disseminar a informação aqui né, para quem está nos assistindo, para os nossos empresários, para os nossos potenciais empresários, né, futuro futuros startupeiros, aí, como se fala na, na linguagem né, das startups. Então, sejam bem-vindos aqui ao nosso podcast e tenho certeza que vai ser um bate-papo muito legal. Valeu, Tiagão. Então, primeiras damas agora, né? Então, Mari, por favor, se apresente, Deus claro. boas-vindas. É, oi, gente, tudo bem? Eu sou a Mari Siqueira. É, eu sou advogada por formação, mas eu sempre curti temas um pouco diferentes. Então eu acabei sendo jogada nesse ambiente de inovação. Eu falo que quando o bichinho me picou, não teve mais jeito. E é, tudo isso foi porque eu sempre gostei de eventos que não eram jurídicos eventos do Sebrae, do Senar, enfim. E aí, consequentemente, eu conheci essa galera doia da Redfoot, né? E fez muito sentido eu falei a minha galera. E aí, já comecei a organizar o Weekend, de, enfim, puxar as meetups, e tudo fez muito sentido. Aí, esse ano, o Vitoriano me jogou como líder inovativo no estado do Paraná, falou: Vai, Mário, se inscreve que é só cara. Não sabia nem quem era inovativo no começo. Então, eu até agora articulando várias coisas a nível estadual. Mas é isso, gente. E tô aqui no pé vermelho, né, na Redfoot. Tô puxando bastante coisa também com o Vitoriano. E a gente tá fazendo acontecer muita coisa. Daqui a pouco vocês vão saber, fiquem ligados. Vitoriano, por favor, se apresente. Valeu, Gu. É, também agradecer aqui pelo é, comitê de vocês, né, Sebrae. É, eu me chamo Vitoriano, eu sou hoje alumni pelo Inovativa Brasil e também eu faço parte do, é, do Angels Investor Club. E também estou em algumas iniciativas, né? É, e basicamente para falar, digamos que principalmente aqui pela própria é, RedFoot, né? A gente tem é investido muita coisa, a gente tem incentivado, organizado várias coisas para que empreendedores e também empresas aqui da nossa área, na né, região, estejam mais atuantes, mais interativas com, digamos que esse ecossistema de inovação, startups, investimentos também. E esse foi o Vitoriano. Valeu, gente. Bom, agora Vou começar, Tatiago? Tá, vou Fique abrir as vontade. perguntas. É, vou começar agora, né, pessoal, com a, a, a. Acho que deve estar passando pela cabeça de quem está nos ouvindo agora, no, nos assistindo. O que seria essa comunidade Redfoot de startup? O, que, que, o que, que é isso? Como é que isso funciona, gente? Bom, gente, a Redfoot é uma comunidade horizontal, né? Que a gente tem por objetivo conectar as pessoas, fomentar empreendedorismo, inovação. E ela surgiu em 2015, numa mesa de bar, na verdade. Ela não foi uma, uma comunidade que surgiu muito pensada, tanto que o Marlon, o próprio Robertinho, eles falam que eles estavam conversando e do nada surgiu: ah, vamos fazer uma comunidade? Vamos. E aí ela começou a ter capilaridade, porque desde o começo eles pensaram que eles não queriam que tivesse um coordenador ou um presidente, que fosse algo totalmente horizontal mesmo. Então, as pessoas, elas acabam se engajando por propósito. Eu percebo que quem tá dentro da foot e quem acaba, é, tanto num grupo que a gente tem, que é a Blackfoot, que são as, as pessoas que acabam interagindo mesmo, puxando coisas, é pessoas que se veem como agentes de mudanças no mundo mesmo. Então, é pessoas que têm a vontade de mudar as coisas, que se veem como líderes. E aí, naturalmente, a gente acaba engajando por propósito. Eu vejo que quem tá lá é pessoas que querem fazer acontecer. Mas, a gente, a Food é uma comunidade que ela abraça todo mundo. É, a gente tenta conectar, enfim, fazer acontecer negócios. É, também gerar é, meetups, gerar bastante também conteúdo, capacitação. E a gente tem players de diversas áreas. A gente tem empreendedores, tem Sebrae, enfim, tem poder público. A gente tem de tudo lá dentro. Porque a ideia é isso: é conectar e fazer acontecer. E aí tá também, tempo. acho que, é, incrementando um pouco, eu gosto de ver muito isso como se fosse, acho que um copo d'água ali, que às vezes entra um gelo, então tem ali alguém novo, tem algum ator novo e aí as coisas são, digamos que orgânicas e com uma autogestão, então é um, uma coisa bem aberta também, e que as coisas vão se encaixando ali, vão, vão se ajustando, e com isso a gente tem essa parte de, digamos que assim é reciclagem né, que é uma coisa boa que a gente tem tem alguns atores que às vezes não entendem ou não enxergam dessa forma, mas a ideia é que tenham, digamos, que novos membros sempre aí no ano, em alguns meses esteja tipo oxigenando, né, esse grupo que é muito bom. É só para completar, tanto que assim por, a, é por não ter é, alguém lá que seja presidente, alguma coisa assim, a gente acaba tendo, como eu falei, um grupo de pessoas que puxam mais. Então a gente tem vários grupos no WhatsApp, mas a gente tem um grupo chamado Blackfoot, que a gente traz essas pessoas que estão é, protagonizando as coisas para esse grupo para poder ajudar a gente a articular, enfim, desenhar as coisas e fazer acontecer. Mas qualquer um que se destacar vai acabar sendo chamado para estar com a gente ali, sabe, puxando as coisas. É basicamente isso. Então a comunidade é que se retroalimenta, assim. É super se não. tiver vontade, né, também, ah. não só se assim destacar, mas tipo ali, ah, eu tenho uma ideia, vamos e faz. Não, legal. A ideia é essa. Legal. É, e vocês falaram um negócio bem legal aí, né? Que a gente tem uma série de membros, né? É, atores, né? Tem uma série de atores aí que compõem, que, que, que fazem parte dessa comunidade. Então, fala um pouquinho para gente aí como é que eu, né? por exemplo... Ah, eu gostei disso aí. O que, que eu preciso ter? Né? Quais são os requisitos ou as características necessárias para fazer parte da comunidade Redfoot? Primeira coisa é você querer, né? <laughs> querer procurar a gente. Porque, na verdade, assim, a gente tem, como eu falei, diversos grupos do WhatsApp que acabam sendo grupos, assim, mais para é, disseminar os conteúdos, disseminar as ações. Mas quem tem vontade mesmo de fazer acontecer acaba procurando a gente, sabe? E fala assim, nossa, eu quero ajudar, como que eu posso? Aí essa pessoa a gente já traz junto, né? Vem ajudar a gente, põe a mão na massa. Tanto que a gente vai ter agora um evento no final de ano que a gente vai contar depois. É, quando a gente foi desenhar o um evento, a gente jogou em todos os grupos do WhatsApp, falando assim, gente, a gente vai montar um grupo para evento. Quem quer ajudar, vem. Aí, essas pessoas novas que destacaram começaram já a vir com a gente, sabe, particular. Então, acaba sendo algo assim, meio protagonista mesmo. Sim, e a ideia é bem isso. Eu, eu lembro até que quando eu comecei a, a ajudar em eventos assim, eu ajudei, tipo, é, com mesa, cadeira, arrumando mesa para encontro, meetup, SW, Startup Weekend e tal. Então, a partir de, de alguns meses ali, tipo, ajudando um pouco, eu vi, não. Mas eu posso ali estar ajudando um pouco mais. Então, daí eu fui ver o que que eu tinha para ajudar ali, organizar, mexer, envolver mais. Então, isso vai muito assim de praticamente a vontade mesmo em si. É, eu só quero completar uma coisinha que me veio agora. Pensando em skills que as pessoas têm que ter, eu percebo que quem tá ali, tipo, liderando essas comunidades são pessoas que têm mais ou menos o mesmo perfil. Que geralmente, foi é o que eu te falei, você se vê como um agente de mudanças no mundo, você tem vontade de mudar o seu entorno, é muito protagonista, sabe? Você se vê como líder, fazer acontecer. E a gente tem dentro dessas comunidades muito aquela mentalidade de give first, give back, de você se doar para a comunidade e depois não necessariamente vai voltar para você, mas volta para todo. Então essas pessoas entendem isso, isso faz sentido para elas. Então assim, uma pessoa que não tem isso dentro dela não vai fazer sentido ela estar tá lá, entendeu? Então acaba meio que trazendo seus pares assim, dentro da comunidade. Ah, legal. Show de bola. Acho que eu respondi, né? Oh, com certeza. E, e vocês falaram bastante coisa, assim, sobre perfil, né? Nós estamos conversando aqui sobre perfil de pessoas que podem entrar no, na comunidade, sobre a comunidade, que essas pessoas vão ajudar e contribuir com muita coisa para a comunidade. Mas aí... é Quais as ações que a comunidade tem desenvolvido? O que que assim a Redfoot tem feito né, dentro da comunidade? Fala um pouquinho mais das atividades. Bom, nos últimos anos a gente começou a desenvolver bastante eventos, como Hackathon, Startup Weekends, enfim, é, Meetups. A gente fez muito Meetup também, principalmente antes da pandemia. A gente se encontrava para debater algum tema rapidinho, fazendo aquele networking enorme. Aí eu lembro que a gente tinha rodadas de pitch, pessoal, vai, faz seu pitch, faz seu pitch. Eu, gente, eu lembro que quando entrei lá a primeira vez, o advogado chega lá, faz seu pitch. Eu falei, que pitch? Que, que, que coisa é essa? <laughs> Aí você vai aprendendo, né? A linguagem estar tupera ao longo do tempo. Mas a gente organizou bastante coisa. E também, assim, eu vejo que esse ano, é, com, na verdade, com a pandemia, a gente teve que mudar um pouquinho, né? A gente ficou um período um pouco parado porque o pessoal deu uma desanimada. Eu acho que isso é importante falar porque a pandemia afetou todo mundo, inclusive a gente. E agora a gente começou a ter alguns eventos, iniciativas, que eu acho que o Vitoriano pode comentar um pouquinho sobre o Wave, que pode ser o primeiro. Vitoriano, se você quiser comentar. Sim, é, acho que até antes um pouco disso, a gente estava muito acostumado com a parte de eventos ao vivo, presencial, inclusive também em bares. Então, tipo, isso é muito bom para estar tá gerando essa, digamos... Conexão. essa ponte de conexão, né? Então, aí, a gente precisou, tipo, adaptar muito pro online, e não foi fácil, e não é fácil, a gente adaptou até alguns pontos, que a gente fez umas duas é, sessões, acho que de filme, então é. a gente é, interagiu um pouco mais ali, mas a parte de ações de, de fato online ali, não tem digamos que a mesma força, isso atingiu praticamente o tipo é o Brasil inteiro né E aí o, o que a gente iniciou a gente tava desenhando desde o início do ano praticamente até o último ano passado foi a é, tipo Red foot Wave que é um, é, que, é um tipo, que é um tipo é tipo é programa de é via continuada então a ideia é que a gente digamos que ligue é, realize ali um match entre a Tipo, startup, desde em estágio de ideação até um estágio um pouco mais avançado, ali buscando investimento, até e a gente busque, é, digamos que assim, é pessoas mentoras, né? Muito boas ali na área que a gente junte elas para que haja algum desenvolvimento. Então, nesse nosso, é, nesse nosso, digamos que o ciclo, né? que a gente iniciou no, no meio do ano, a gente entrou com cinco startups e eu já sei que, que tem uma pelo menos que estava em ideação e já está entrando agora, tipo meio que é começando a vender, começando aí atrás, então a gente vê que essa, digamos, que base de um empurrãozinho ali para ajudar inicial faz muita diferença. É, na verdade, esse Redfoot Wave que o Turano falou, a gente queria dar esse match entre a necessidade da startup e o mentor especializado, sabe? Tipo, ah, eu preciso de um mentor de vendas, eu sou muito ruim em vendas, então traz uma pessoa de vendas para dar esse fit. Foi mais isso, a ideia foi essa, foi incrível. A gente não teve, assim, um número muito grande de aderência, mas tem pandemia, né, gente? E outra foi o MVP. A gente tem que testar, ano que vem eu acho que vai ser melhor. A gente repete o programa. Enfim, a gente abriu poucas vagas também para esse primeiro. Era para mesmo validar a metodologia e deu muito, muito resultado. E aí, a gente também é, teve outras iniciativas, tipo o Red Fight, que aí o Vitoriano também pode falar, porque ele tá no grupo tocando isso daí. O Gu também tá, mas o Red Fight, se não me engano, foi realizado em 2017 ou 2018, não lembro, lá no Sebrae até, se não me engano. E aí, a ideia é que fosse, acho que uma é, batalha de pizza, né? Inclusive, tinha uma Acho que Arena lá. Vamos ver se a gente consegue esse ano aí também tá. É, realizando né essa ideia e existe digamos que essas ações né esses eventos em que as startups ali se juntam para ver qual que é o melhor pitch ou qual o que tem mais aderência né o que tem mais ali é, digamos que apresentação do negócio né da startup e aí com isso vai ter é, algumas empresas que estão apoiando também para estar tá ali ajudando após o evento vai ter alguns acho que tem um prêmio também do Sebrae o Gu vai estar tá ajudando melhor aí tem de outras empresas também para estarem incentivando a a eles estarem digamos que mantendo aquela ideia ou então tipo alavancando né desenvolvendo melhor Bacana, Já bacana, completado? show de bola, então, exatamente, né, o Head Fight, né, uma, uma iniciativa muito bacana, né, da, da comunidade Redfoot, o Sebrae está apoiando é, essa ação, essa atividade, e o que a gente vê, assim, de maior benefício para todos, né, é realmente a, a possibilidade de aumentar a visibilidade do, da própria startup, né, vai estar tá num canal de televisão, e, bom, quanto, quanto melhor o seu pitch, melhor para você, porque você vai estar sendo visto por muita gente e, e até você pode é, ter um, um investidor que vai estar vendo para vendo você ali. E aí pode entrar em contato, pode ter alguma, já alguma coisa rolando ali. Mas essa, essa dinâmica toda, né, de batalha de pitch, é, dentro da comunidade, e, e essa exposição toda é muito legal, porque acaba fomentando ainda mais, né, gente, a essa dinâmica da comunidade, né? Então eu, eu acho que realmente muito muito bacana. É, eu queria perguntar para vocês, né? Até assim, o Thiago você tem pergunta? Quer não não, não pode agora? fazer, depois que eu. Ai, ah, gente eu só queria finalizar suas ações. Desse ah ano, vai lá, né? desculpa, desculpa. <risos> <Mari>. <risos> eu só mandei para poder completar só para finalizar <laughs> rapidinho. Gente, só para finalizar a gente vai ter agora um evento de final de ano da Redfoot que ele vai acontecer em uma semana. E ele vai ser excelente, porque na terça segunda-feira a gente vai ter é, um painel de dev e startups. Na terça, sobre agro, na quarta, sobre Health Tech. Na quinta, sobre Low Tech, sexta, investimentos. E no sábado vai ser o Gran Final. Então vai ser do dia 29 do 11 até o dia 4 do 12. E vai ser incrível o Sebrae também está apoiando a gente totalmente nesse evento. É, no sábado a gente vai ter uma gravação do Sebrae, vai ser bem legal. A gente vai ter um meetup também, gente, presencial no sábado. Então, quem quiser ir, estamos definindo ainda quem Mas vai ser. Mas o ter. evento nos dias é isso? Ele online, é online. Uhum. online. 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 E aí no sábado a gente vai ter um meetup presencial depois do evento. E vai ser bem legal, assim. Vai ser um evento que a gente vai trazer várias coisas. Inclusive, o sábado ele foi desenhado, o Gran Finale, que é o sábado, foi desenhado para promover muita conexão, muito networking, A gente vai ter painel de conexão online, enfim, vai ter bastante coisa mesmo. Foi desenhado em colaboração entre os membros da Red Food e a gente viu que um valor muito grande que a gente quer entregar é conexão. Então, esse evento é proporcionar isso. Isso, isso é muito bacana, né, Mário? Porque o que as startups mais precisam é conexão, Com né? Com certeza. Como é que vocês, né, vocês veem, por exemplo, assim, os novos... Vamos assim, hoje a gente fala de Londrina, né? E, e eu vou trabalhar um pouquinho a nossa região aqui, né? Uhum. Por exemplo, você pega ali de, vamos falar assim, a região norte, né? Aqui do, do, do Paraná, que vai lá de Jacarezinho, Santo Antônio da Platina, e vem aqui, né? Na, na divisão Sebrae, vamos dizer assim, uhum. vai até Ariranha do Ivaí, lá depois de Porã, né? Como é que vocês encaram, né? Como é que a Rede Food vê o surgimento dos novos ecossistemas locais, por exemplo, né? A gente fala de Londrina, é um ecossistema um ecossistema consolidado, um ecossistema né, que a gente se espelha muito quando a gente vai criar outros ecossistemas aqui na região. E, e, e aí a minha pergunta ela vai ter duas vertentes na situação. A primeira é como é que vocês veem isso, né, é, esse surgimento desses novos ecossistemas? E, e a segunda é como é que a gente né, pode <laughs> trazer... Né, criar a cultura dessa questão de inovação, de startups, nessas regiões que às vezes não tem tanto esse contato. Né? Por exemplo, eles não respiram isso todos os dias, toda hora. Geralmente é quando a universidade, em parceria, por exemplo, com o Sebrae ou com uma outra entidade, desenvolve alguma atividade nesse sentido para falar de inovação. Olha, né, quando eles. Têm, a gente fez um evento. É, Acho que foi o ano passado, em porã por exemplo, que as pessoas descobriram o que era startup através do Garage que o Sebrae faz. Até então eles não tinham a mínima ideia do que se tratava, né? Então como é que vocês veem isso e como é que a Redfoot... Aí agora, né, para dar uma Aí, a, uma das perguntas coringa, parecido. né? É né, uma das perguntas coringas que foi combinado aqui, né, é, como é que vocês podem nos ajudar a disseminar essa essa cultura na região e fazer com que novas startups surjam? Por quê? Porque às vezes eu acho que o pessoal tem muito uma cultura assim de que, pô, eu tô aqui em Vaiporã, não tem apoio de nada, não vou conseguir. Porque, por exemplo, ah, mas eu preciso me deslocar até Londrina, por exemplo, para poder ter um ecossistema mais próximo e tal. Mas como é que a gente pode minimizar Minimizar isso, né? Não sei se a gente poderia resolver, né? Mas como é que a gente minimiza isso? Bom, vou começar. Teve diversas perguntas em uma só, então Exato. eu vou tentar cortar ela para responder melhor. <laughs> é, como a gente vê o surgimento de novos ecossistemas? É, eu vou falar por mim, mas eu acredito que a Redfoot vai pensar igual, a comunidade como um todo. Mas eu acho que a gente vê isso como muito positivo, porque eu acho que cada localidade tem suas peculiaridades. Então, quanto mais surgir ali, quanto mais fomentar, melhor. A gente não dá conta de atender tudo. É, apesar da gente ter a rede Redfoot muito forte em Londrina, Maringá, Quipucaranga, Arapongas, tem cidades que a gente não consegue ter isso. Às vezes a gente tem um membro lá em algum grupo que é de uma cidade muito pequenininha, então a gente não consegue ter essa capilaridade em todas as cidades. Então, eu vejo com muito bons olhos surgirem novas comunidades, novos ecossistemas. E outra coisa, você perguntou também é, como que a gente pode fazer para fomentar isso. Bom, eu acho assim, agora no ambiente online facilitou muito com que pessoas que estão assistindo, gente, que são de outras cidades, participem com a gente. Foi o que eu falei. Antes, eu acho que era um pouquinho mais difícil esse deslocamento. Mas agora, essa troca de boas práticas, ela é possível, sabe? Eu acho que, por exemplo, se não tem como estar tá lá presencialmente, tenta marcar uma conversa com a gente. A gente está disponível para isso, sabe? A gente pode tipo, fazer algum tipo de palestra ou conversar um talk, qualquer coisa que faça sentido naquela cidade para poder fomentar a inovação, o empreendedorismo, as startups. Então, eu acho que, assim, nesse ambiente online, facilitou um pouco mais essa disseminação. E agora, assim, com relação ao surgimento de novos, de novos ecossistemas de inovação, é, eu acho que o interessante é a gente ter trocas de boas práticas. Tanto que eu vou contar para vocês uma coisa agora, que eu acho que nem todo mundo sabe, mas no começo desse ano, quando eu assumi como líder inovativa, eu falei assim, gente, a gente tem que começar a conversar entre as comunidades de startups do Paraná. E aí, a gente começou a reunir no meio do ano, o Dudu estava participando, de reunião das lideranças de comunidades de startups aqui do Paraná. A gente reuniu a Nevale, Sudovale, Campos Vale, Iguaçu Vale... A Rede Food, enfim, a gente tem seis mais ativas, a gente reuniu as seis e a gente tá conversando periodicamente com elas para trocar boas práticas. A gente até trouxe o Thiago de Sebrae Paraná para falar com a gente um dia, em como que ele pode colaborar a nível Paraná. A gente trouxe, tipo, algumas pessoas para falar, então eu acho que isso é interessante, sabe? Essa troca de boas práticas. Uhum. E lá a gente viu que tem comunidades que eles surgiram um pouco antes da pandemia e eles estão com dificuldade de ter essa capilaridade na própria região deles. Então eu acho que essa troca de boas práticas faz com que as coisas melhorem, enfim, aconteça. Então, assim, a gente já está com algumas iniciativas, a gente está agora reunindo periodicamente. Agora você que vai participar, provavelmente, Gustavo. Isso não vai aí. ser mais o Dudu, mas depois eu falo com você sobre isso. E a gente pensou até em, junto com o Sebrae Paraná, ter uma agenda conjunta, sabe? De eventos, para gente poder prestigiar o evento do outro também. Porque às vezes a gente faz muito evento na mesma data e aí a gente não consegue estar tá lá para ajudar e prestigiar. E eu acho que falta muito isso, sabe? E outra coisa que eu vejo. Muitas vezes a gente faz evento por fazer evento. Não que isso seja ruim, mas tem que ter uma lógica nisso. Foi o que a gente começou a falar agora na rede Food. A gente falou assim, meu, tem que ter uma jornada do empreendedor, tem que ter algo lógico, porque senão a gente, a gente tem muito esforço numa iniciativa que não vai ter tanto retorno. Então, assim, começar a pensar um pouco mais estrategicamente, é, eu acho que dá mais resultado, sabe? Você não precisa fazer muita coisa, mas faça coisas estratégicas. Sim, e, e aí o que você disse, Mário, assim, tá 80% do que eu tipo, imagino. E eu fui, entre aspas, importado aqui, né, pela Baba Redfoot, <laughs> porque eu sou, na verdade, de lá de Cuiabá, Mato Grosso, e no final de 2019, acabei é, é, no caso, vindo para cá. E uma coisa que me ajudou muito enquanto eu estava lá, mas eu tava entrando, né, digamos que nessa área de startup, comunidades, foi essa parte de informação e experiência. Então, aqui eu sempre tava, tipo, conversando com a Nath, Marlo aqui uma galera, que, ah, mas e se acontecer alguma coisa assim? Ah, o que que eu faço? Então, isso daí é, ajudou muito naquele início meu, aonde eu pude evitar alguns erros, ou se, se acontecesse algum erro, é, eu já tinha uma ideia do que que tá ali... Realizando, fazendo, desenvolvendo e até para experiências como ações, eventos. Então, acho que hoje, o que, que a gente pode, entre aspas, ajudar de estar tá disponível, que a gente está disponível. Então, se alguém quiser conversar sobre. Ah, como que a gente inicia, começa. Basicamente é só é, a sua. É, vontade mesmo. Então, eu lembro que alguns anos atrás, eu comecei a organizar alguns encontros, né? Alguns, digamos, meetups. Abri ali um Simpla e eu fiz uma foto no é, no pente, peguei a bandeira lá do estado, coloquei um textinho, pá, lancei. Poxa, deu umas 30 pessoas, falei, caraca, que massa. E aí foi iniciando, começando, começando. Então, basicamente, assim, é só você ir atrás ali querer. Então, ah, a gente quer, sei lá, em jacarezinho, não sei. Eu sei que tem. Ah, tem alguém lá que eu esqueci o nome agora, deu branco. Mas tem alguém lá mexendo também. Então, putz, a gente quer iniciar alguma coisa. Poxa, aqui é evento assim é assim, assado tem algumas ideias boas, tem algo que não pode funcionar porque não existe uma regra, né? Mas a gente passa o que funciona e o que não dá certo. Às vezes tem alguma área ali, alguma parte que é ah, a não. Aí que o pessoal é, tipo, um pouco diferente. Então, é, a gente tem algumas, digamos, boas práticas, né? De meetups, de eventos de imersão, como SW, hackathon, entre outras coisas que a gente é, tipo, aberto. Inclusive... Esses dias mesmo, semana passada, eu estava conversando com o Igor lá de Cornélio, então, do tipo, ecossistema, uhum. a parte de ações, o que, que é, tipo, em que estágio tá lá, o que, que pode ser feito, como pode ser feito. Então, isso a gente é bem aberto. E a gente está aqui para apoiar também, não só como, é no caso, é tipo Redfoot, mas como Mari, como tipo. Vitoriano também. Mas eu acho que a gente pode incentivar. Digamos que da forma que estiverem ali buscando. Então, ah, a gente quer organizar alguma coisa, a gente quer começar alguma coisa, que seja um encontro numa universidade. Uma coisa muito interessante também que eu lembro é que geralmente essas iniciativas, esses grupos, iniciam com algum empurrão, por exemplo, ou do governo, ou aqui do próprio. É, por exemplo,. Hebrae mesmo, eu lembro que lá no estado de Mato Grosso houve um certo incentivo inicial, até que as coisas andassem um pouco melhor, então tinha alguns eventos organizados lá pelo Sebrae, é, por alguns atores do TPEC Sistema, até que a um ponto foi aumentando esse passo. Então, aqui também eu lembro pela história que o Sebrae é, esteve junto sempre, e eu acredito que é um irmão, mãe, tia e primo que a gente tá sempre envolvido e a gente anda muito bem junto. Então, ah, eu não sei como. Vai lá, conversa com alguém lá do Sebrae, puxa alguém, vamos interagir junto e vamos organizar porque as coisas estão aí. Online, presencial, as coisas estão aí. Então, deve ter alguma pergunta que eu esqueci aqui, mas. Acho que é isso, a Mari já, tipo. Falou muito bem também sobre. É, não, eu só quero completar que nesse as ma mapeamento de comunidades aqui do Paraná, e nessas conversas que a gente teve agora com as lideranças, a gente verificou que é, o Vale do Pinhão e a Iguaçu vale, eles têm uma um grau de hierarqui hierar hierarquia. E o resto é mais horizontal. Então tudo depende, sabe? É que lá eles têm um pouco do poder público também envolvido, articulando, enfim, tocando. Então assim, tudo depende da sua cidade. A gente prefere ser mais horizontal porque funcionou pra gente agora vão ter cidades que talvez não vai funcionar desse jeito. Enfim, não tem modelo pré-estabelecido, sabe, não, de comunidade. Até, assim, dentro da pergunta que o Thiago fez, de uma delas, né, Thiagão? Nas né, 56... Nas <laughs> se foi... 56 perguntas. <laughs> não, mas responderam, <laughs> responderam. É, uma coisa que, que me, me veio agora com essa pergunta foi o seguinte, né, às vezes, assim, o, o Thiago tá comentando do ecossistema que tem aqui e tal, né, e que é, normalmente a, a, a Red Foot é mais forte nos grandes centros. É, como que seria, por exemplo, é a pergunta para os dois, né? É, se alguém daqui, hum. né, de Apucarana, de Arapongas, de uma cidade de, de um pouco mais do interior, quisesse fazer parte do Red Foot, como que isso funciona? Na verdade, a gente tem pessoas né, que são parte da Red Foot <laughs> daqui da, da cidade. É, na verdade, é só querer participar, foi o que a gente falou. Basta a pessoa procurar a gente, se, se, se ela tiver. Essa iniciativa de querer tocar coisas, pegar projetos, ela com certeza vai estar tá encabeçando as coisas, entendeu? Basta você querer e estar tá ali com, com vontade de fazer acontecer. Sim, hoje a gente tem ali. Tem, a gente tem o, o site do daqui de, de Sim. Isso. E aí, pra tipo, entrar em contato, por exemplo, lá, tem o um site que é Redfootbrasil.com e também tem o Link trip barra Redfoot. Então lá. A, tem os nossos grupos, tem as agendas, as coisas nossas. Ah, entra em contato lá com a gente. A gente abraça, ajuda, apoia, leva junto. Tem um Instagram também, não tem? Ano que tem, vem. tem. Redfoot Brasil. Brasil. Ano que vem a gente vai encher isso aqui de evento da Redfoot. É <laughs> isso aí, Tiago. É um Você Vocês tão, que não sabem, mas aqui. já tá, já na agenda, viu? <laughs> não, muito bom, muito bom, gente. E, bom, é, eu, eu vou fazer uma pergunta. Ainda nesse contexto, depois eu vou fazer uma outra pergunta um pouco diferente. É, qual, qual vocês veem que é o principal impacto que uma comunidade como a Red Food faz dentro do ecossistema? Eu vou responder essa porque eu lembrei que da, da no caso pergunta anterior, né? É, eu acho que existe uma importância muito grande porque a gente de uma certa forma junto com os outros atores a gente é, incentiva, digamos que, a base. Ah, mas o que, que é isso? Para que uma startup é, desenvolva ali a ponto de entrar no mercado, buscar investimento, existe vários empreendedores que iniciaram ali o caminho, e isso, digamos que, é normal. A gente vê, se eu não me engano, teve uma, teve uma pesquisa que a média de empreendedor que dá certo, assim, que desenvolve legal para startup é depois do segundo ou terceiro negócio, e na média dos 30 a 34 anos. Então, assim, é, existe uma base para que isso aconteça, para que os eventos, para que as ações, para que eles aprendam. Eu mesmo já tive duas é, é, tipo startups, e agora eu tenho uma visão muito melhor do que eu tinha há dois, três anos atrás. Então, isso que a base gera o, digamos que, umas etapas para que eventos, por exemplo, é, a gente talvez não possa fazer uma ação de voltada para investimento em jacarezinho, porque não tem uma base que vai ter algumas, digamos que, um número uhum. é mediano. Para que haja startups gerando aquele assunto, aquela área. Então, o que hoje a gente faz muito é essa parte de incentivo de base. Então, eventos como SW, Startup Weekend, Meetups, várias ações em conjunto, a gente faz para esse desenvolvimento. Claro que a gente também apoia startups ali entrando, digamos, no mercado, buscando investimento. Basicamente quase tudo, só que essa base ela precisa ser muito bem, digamos que incentivada. Não existe um número certo, assim uma regra, mas vamos imaginar que a gente no ano retrasado impactou 5 mil pessoas. Dessas 5 mil pessoas, 500 são empreendedores que estão engajados. Dessas 500, umas 100 começaram a abrir uma startup. Estão em tipo, de ação. Foram lá no Sebrae, buscaram, entraram alguma coisa, beleza. Dessas 500, 100, talvez 20 vai continuar. Então é muito essa parte da base que vai tendo número e que vai aumentando o número de empresas que startups são empresas, né? Com, digamos que um. É, um com um tipo modelo de negócio inovador. Então, isso é uma coisa muito importante que às vezes a gente não tem ideia. Mas é um número muito importante. Então, o que a gente impacta com encontros, meetups, eventos, são que essa massa de base aumente para que tenha mais negócios. E que hoje eu vejo muito a parte do é, tipo, empoderamento econômico local. Então, a gente vai gerando emprego, a gente vai gerando tipo oportunidades, conexões, e isso vai alavancando ali aos poucos. A gente tem uma startup. Com talvez um ano e meio de vida, que eu me lembre, dois, hoje já teve dois investimentos e está é, com uma ação de é, fusão agora. Então, tipo, isso aconteceu porque existe esses eventos, porque lá atrás teve vários eventos, várias iniciativas para que houvesse, digamos que, essa hora né, de tipo oportunidade, por assim dizer. É, eu concordo com o Vitoriano, com essa questão de capilaridade, você conseguir também é, fomentar negócios locais, investir na base, mas eu acho que um ponto forte, gente, que quem tá ouvindo às vezes não sabe, é que quando você vê comunidade de startups, você acha que é só startup que vai estar tá lá. E eu acho interessante dizer que não é só startup. Como eu falei, eu sou advogada, gente, eu tô na <laughs> comunidade de startups. Muito legal Então, isso. assim, eu acho importante dizer isso, porque às vezes a pessoa vê o nome, tipo, comunidade de startups, ah, eu não posso estar tá lá no meio, porque eu não tenho mais startup. E assim... É, um ponto que eu vejo forte de comunidade é essa conexão porque é, a gente tem que entender que dentro de um ecossistema tem diversos players universidade enfim poder público é, incubadora aceleradora é, a gente tem tipo, muita gente então eu acho que essa conexão com todos esses players que podem fazer essa startup fomentar ela é, é, uma, é um ativo muito grande da comunidade então assim só falando para você se você não tem mais startup você pode estar lá junto fomentando de alguma forma o ecossistema então, é isso que eu vejo que é um ativo muito grande. É muito legal. É... E aí, Maria, aproveitando né, a, a tua deixa aí, é um negócio que está muito legal, que a gente vê, vê crescendo, né, e o Sebrae também tem investido muito nisso, e a gente tem falado muito disso também, é a questão do empreendedorismo feminino, né? E, e é muito legal quando a gente vê, né? E aqui não puxando estereo, estereótipo, né? Me perdoe, tá, Vitoriano. Nada de, nada contra, mas assim, é muito legal quando a gente vê, por exemplo, uma mulher encabeçando uma situação como essa, né? Uma comunidade puxando também, né? É, estando junto ali nessa condição, né? Eu queria que você falasse para a gente um pouquinho sobre isso, né? Como é que é essa experiência, né? Não só pelo fato de você ser advogada, né? É. Mas quando a gente fala de startup o que, que a gente acaba, a gente sempre acaba? A gente sempre faz aquela ligação para a tecnologia, né? E quando você chega na universidade, que você vai num curso de tecnologia, 95% dos alunos são homens. Ou né? mais, né? Ou mais, né? Ou mais. Então, assim, cultural, né? Não é nenhuma uma questão, não é crítica, não é nada, né? Isso acontece, talvez seja natural. Né? seja natural, não sei, pode ser que tenha ali os seus impactos, né? Mas explica para gente aí como é, que, como é que é isso, né? É, tá à frente de uma situação como essa, né? É, promovendo empreendedorismo feminino, né? O, o quanto isso é, vamos dizer assim. É importante né, trazer assim que as mulheres, de uma certa forma, eu li uma, uma reportagem essa semana que muitas das meninas elas acabam sendo desencorajadas no, quando elas estão no ensino médio a não irem para as áreas de tecnologia, por exemplo. Eu li isso num. num num documento que agora não me lembro bem o nome, depois eu lembro, depois eu falo, né? Qualquer coisa eu coloco na descrição do vídeo lá, não me lembro bem o, o, o documento, mas eles dizem que existe essa condição, né? Então conta pra gente como é que é um pouquinho dessa experiência. Ai, gente, eu me vejo muito como exemplo, sabe? Eu tento ser exemplo, e eu percebo assim que várias mulheres às vezes é, vêm me procurar falando que, que elas me admiram. Assim. Eu acho isso legal. Porque, assim, eu, eu realmente vejo que até dentro assim, da comunidade. Acho que dentro da comunidade a gente tem meio a meio, na verdade. Mas em alguns outros lugares, você começa a ver que são ambientes predominantemente masculinos. Como você falou, áreas tecnológicas. Eu não sou do TI, Sim. mas eu percebo isso. E assim, eu acho que hoje em dia tá mudando um pouquinho, porque a gente começa a ver várias mulheres é, se empoderando realmente. Mulheres falando sobre isso, porque eu acho que a gente tá dando nome aos bois. Isso é um problema, então a gente tá dando nome Eles aos bois. Vão dominar o mundo, né? E, então, mas eu vejo que tá mudando bastante, eu vejo que, assim, muitas mulheres estão assumindo posições de liderança, eu conheço algumas, assim, ao meu redor, que são mulheres, assim, muito, desculpa falar, fodas, não sei se eu podia falar mas isso aqui, pode, mas são fique à mulheres muito fodas, assim, e eu vejo que, que a minha posição, querendo ou não, de líder de comunidade, tanto local quanto estadual... Ela acaba sendo vista como, como eu te falei, como exemplo. E eu acho isso assim, incrível, assim, liderar pelo exemplo, sabe? Eu vejo que eu acabo impactando pessoas. E a gente fez agora, também pela Inovativa, é, um evento chamado Poderosa de Propósito. A gente fez, foi um evento, assim, de mulheres para mulheres. E ele teve agora a primeira edição, vai ter a segunda. E foi pela comunidade inovativa mesmo. E foi evento, assim, que foi capacitação de empreendedorismo feminino. Falando desde MVP, é, marketing, propósito. Teve um dia que a gente falou um pouco de jurídico, falou um pouquinho sobre Maria da Penha, sobre problemas mesmo que a mulher tem. E, gente, foi um evento muito legal. Ele durou cinco dias eu vi como as mulheres trocaram coisas, sabe? Trocaram experiências. Então, eu acho que falta, às vezes, ter essas iniciativas. E, mas tá acontecendo, sabe? Eu vejo, assim, com muitos bons olhos e eu tento ser protagonista e incentivar o máximo possível as mulheres e assim eu sei que não tenho voz mas eu vou estar tá, digamos que tipo, ecoando, né uma voz que eu escutei inclusive semana retrasada conversando com uma é, com uma tipo, empreendedora e isso acontece muito a parte de não só tipo interrupção mas a parte de encaminhamento então por exemplo ela estava me dizendo que ela ia tipo a uma banca de investidores e que já tinha acontecido que se houvesse algum tipo, é algum tipo, é, tipo homem né, junto presente é isso digamos que dava um certo digamos que um peso a mais para ela e ao mesmo tempo é ela é, é tipo a ela é tipo a diretora né a CEO dona e se alguém estivesse ali com ela os investidores sempre estavam ali buscando aquela outra pessoa. Então, isso é algo que eu até, tipo, é... incentivar ela assim, não, se for para a startup para você, puxa, a pergunta é para você, você que é a dona, você que é a diretora. E eu já vi casos que até de uma diretora junto com um estagiário, e de investidores estarem, tipo, direcionando a pergunta pro estagiário. Isso é ridículo, assim. Então, tipo, é assim. E aí, eu sempre, digamos que apoio o forço. Não deixem isso acontecer. Puxa de volta. Quem está ali à frente é você. Você mulher, você, pessoa, quem for. Então, assim. E acho que, assim como. A Camara também falou, a gente busca ser também um exemplo de uma certa forma. Então, busquem ali estar repassando isso para que talvez daqui a alguns anos isso não seja mais, digamos que normal, que não era para ser, né? Então a gente tenta ali aos poucos mudar para melhor. É isso que o Turano falou, bem legal, porque eu tento assumir protagonismo, sabe? Eu não deixo isso acontecer comigo. Se eu pego para falar, eu falo mesmo, sou eu, entendeu? Eu sou a pessoa que tô falando. Então eu assumo o protagonismo. Sei que isso é difícil, mas é um trabalho, sabe? E eu faço isso na minha vida, eu assumo um protagonismo na minha vida e apareço, sabe? Eu acho que às vezes a gente, mulher tem um pouco de medo de aparecer por diversos motivos, mas apareça, sabe? Deixa a luz ficar tá dentro de você brilhar, é isso. Ah, eu acho isso sensacional, cara. Quando a gente faz os programas aqui, por exemplo, em Apucarana, né? e recentemente, né, no meio do ano, a gente fez um com os colégios estaduais. Não. Assim, né, como, como já chamou, Conexão Jovem, o no nome do programa, né? A gente tem uma comunidade chamada Conecta, carana né? Um ecossistema e tal. E chamou Conexão, é, Conecta, né? Conexão Jovem. E, e aí, cara, a gente teve, acho que 13 equipes, 13 equipes, né? Acho que das 13, seis equipes eram compostas só por meninas, que demais. É um negócio maravilhoso Bom. assim, foi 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 algo sensacional. Por isso que eu quis fazer a pergunta, sabe? Porque eu vejo assim, quando a gente vai para a universidade, né? Eu dou aula na universidade, lá e tem os cursos de tecnologia, eu sempre percebo isso. Pô, curso de tecnologia, cara, é só homem, só homem, só homem. uma menina às vezes na sala, né? Duas no máximo. E aí você fica, né? Poxa, né? Complicado e tal. E aí, cara, de repente, do nada, começou a borbulhar, né? O um interesse. Né, das meninas, pela, por essa área de inovação, por essa área de tecnologia. E, e eu acho que isso é muito legal, né? principalmente pela questão do empoderamento, mas também pela forma como isso tem, tem crescido né, e tem criado. E quando isso parte de uma comunidade, né, como a Redfoot, que tem toda essa, essa concepção de dividir, cara, eu acho isso mais sensacional ainda, né? Porque isso realmente faz. Né? toda a diferença como você falou né a gente acaba gerando esse coisa E adorei o nome do programa tô com vontade até de copiar não dá porque a marca <laughs> já já olha que a marca já foi depositada <laughs> tem que fazer pelo menos a minha parte é claro né? é claro, é claro mas é, eu tô tá lembrando aqui o primeiro startup que eu participei foi de mulheres o primeiro que eu participei olha lá, que legal Sensacional, cara. Eu, eu saí de lá pensando assim, nossa, como eu sou foda. Mas, <laughs> é isso que ele traz pra gente. Mas, eu saí é tipo, nossa, que incrível, quanta mulher incrível, quanta gente incrível. Saí desse jeito. Ô, Tiagão, você falou de dominar o mundo. Sim. Ela falou isso no carro, tá? Ah, é. indo lá, é. ela é, é, é. É. é, gente. É. No gente, no meu Instagram percebe. eu sempre posto o Pink o Cérebro. É a minha ah, missão ah, de vida. Ah, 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 dominar ah, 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 o mundo. É, tá certo. Legal. Mas eu acho que sensacional. Gente, vou falar, vou mudar um pouquinho de assunto aqui, Bom. tá? É numa... É um, um assunto um pouco diferente, mas é, tem, é totalmente relacionado às startups. É, o nosso podcast, né? Inovação Aberta. Então, aqui nós falamos muito sobre essa relação né, entre grandes empresas, startups e outros ativos também de ecossistema de inovação. Aí assim, é, eu quero, quero saber assim como que vocês veem a, essa relação entre a grande empresa e as startups. Né? Se vocês já tiveram isso dentro do, da comunidade, se grandes empresas já entraram em contato, porque a gente vê que está borbulhando hoje cada dia, cada dia mais é, esse interesse das grandes empresas por trazer startups para dentro, se relacionar com, com startups, ou trazer para dentro, ou criar algumas spin-offs, né? ideias de dentro pra, de dentro da empresa para fora. Então, assim, como é que tá isso junto à comunidade? É, eu ainda acredito que esse é um braço um pouco fraco na nossa comunidade. É, não é algo que a gente vem é, trabalhando tanto. E eu percebo também, gente, que no, em linhas gerais, a gente fala muito de Open Innovation, mas tem muita empresa que fala que faz, mas na prática não faz. Uhum. Então, assim, você encontrar empresas que realmente tenham programas é, de inovação aberta, sem ser um programa no discurso. É algo um pouco desafiador. E no contexto Redfoot, é, eu vejo que isso é algo que a gente tem que começar a fomentar mais. E inclusive a gente vai ter o um evento agora, no final de ano da Redfoot, que a gente tem, vai ter um braço de inovação aberto, que a gente estava uhum. vendo em Londrina e região quais são as empresas que têm realmente programas, inclusive junto com o Sebrae. <laughs> Ficou essa parte com o Sebrae junto com a gente. Mas eu vejo assim que é, que é, uma, é uma dor, assim. Sendo bem sincera, é, eu percebo que é uma dor em todos os todos os ecossistemas. Você achar empresas que o discurso bata com a parte prática, sabe? Uhum. Que elas realmente tenham programas. Sim. Então, e a gente não vê muita empresa procurando a Red nesse sentido. Então, empresas que estão aí, se vocês quiserem <laughs> implementar programas de open innovation, se precisarem das startups, a gente está aqui de braços abertos. Justamente, já abrimos então aqui essa, digamos que, oportunidade, né? E a gente até chegou a, a conversar com algumas empresas no esse ano e no ano passado, mas é. Digamos que é um pouco difícil de elas entenderem essa parte que a gente é um grupo de. Assim, é assim: pessoas físicas na CPF, e que se houver alguma coisa, a gente está ali como grupo, né? Pessoas. Então. A gente já iniciou algumas conversas com empresas grandes, porém, às vezes, tem essa dificuldade, porque às vezes eles enxergam, ou eles têm uma visão um pouco, meio receosa, no sentido é, que, enquanto, digamos que um grupo de pessoas, a gente busca sempre ajudar um ao outro. Então, se a gente estiver com uma empresa, a ideia é que a gente ajude ela de alguma forma, e que também eles vão estar, tipo, ajudando a gente. E, infelizmente, isso costuma vir só de uma via. Então, e assim, é, a gente está aberto. Então, a gente tem algumas experiências aí, algumas informações que a gente pode estar, no caso, é, tipo, abrindo, né, compartilhando. E além, também daqui, eu estou lá no Inovativa, né? na em, em uma área que a gente é, tem essa tipo abertura com empresas então a gente já teve acesso ao, ao iFood e a tipo, outras empresas o qual a gente entende o que que funciona o que que roda e isso é muito importante então ah não que seja ruim mas eu vejo digamos que que tem tá uma frase muito que eu lembro muito desde 2019, 18 que é, o santo de casa não faz milagre. Então a gente vê sempre que vão buscar fora algumas coisas. Isso não é ruim, mas às vezes a gente tem muita coisa boa aqui: empresas, oportunidades. Então, poxa, se uma empresa está com interesse e é disponível, vamos conversar aqui, tipo, em conjunto até. Né, vocês aqui, o Sebrae, Redfoot, vamos ver ali uma forma que a gente pode implementar algo, ajudar, desenvolver alguma coisa legal, porque a gente tem, muitas vezes, essas informações ali, digamos que um molde ali, né, um case, etc, que a gente pode ajudar de diversas formas, mas às vezes não tem, digamos que essa busca, né, ali pra gente, então a gente já, digamos que abrimos aqui, né, é uma grato. porta, isso é uma janela para que empresas, corporações, instituições, atores do ecossistema e venham estar conversando com a gente. É, eu só quero pegar uma falinha do Vitoriano que ele falou que a gente acaba procurando coisa fora. Eu quero trazer, gente, um spoiler. Que a gente está fazendo um radar Red hum. É uma hum. iniciativa nossa para mapear os players da Red Então, seria tipo de Londrina e região. Que a gente vai colocar no nosso site, tanto incubador, aceleradora, universidade, empresas, também é, esses serviços também extras, né? Que são é, marketing, jurídico, todos os serviços que pode auxiliar as startups. A gente vai estar tudo isso no nosso site. A gente vai abrir se inscrevam lá, coloquem a empresa de vocês para a gente poder gerar negócios. Sensacional! E eu queria fazer uma pergunta aqui, vou fugir um pouquinho do, do assunto. Manda ver. Vocês se que vivenciam aí, vamos poder podemos dizer assim que respiram startups, né? Diariamente, né? É... Dá para criar uma startup em 10 passos, tipo autoajuda, assim? O <laughs> que vocês acham? Você acha que dá? Porque a gente vê muito por aí, né? Eu é... não gosto de receita de bolo. É, é, também é, então, não. 10 passos. Aprenda como montar sua startup do zero ao primeiro cliente em 10 passos, né? Eu não... Vende livro, né? Pelo menos vende. Vende, não, não. vende <laughs> livro, né? Vende é, livro. Vende. É, eu, eu sou meio contra essas receitas de bolo, porque eu acho que cada área é uma área. Inclusive, gente, se você for pensar, vamos dar mercados totalmente diferentes. Startups de -tech, que são startups de alta tecnologia. Você tem alguns editais da Petrobras e então tal. É outro universo totalmente diferente. Não daria para você fazer o um passo a passo tradicional. Startup da área de game. Tem muita coisa específica da área de game. Então, assim. Só dando um exemplo, não tem como você aplicar aquele passo a passo certinho, sem você adaptar, entendeu? Tem isso na cabeça, não existe receita de bolo. Ao meu ver, não tem como. Sim, e aí também, assim, eu não gosto, mas é claro que existe alguns, digamos, que métodos que podem fazer é, sentido. Então, existe a parte do Lean, a parte de você iniciar com uma ideia, você, digamos que valida ali a dor o problema você valida tá beleza validou você vai atrás de estar desenvolvendo alguma coisa que resolva isso então beleza eu encontrei alguma coisa ali ok nesse passo ah eu vou estar fazendo um teste que eu vou estar fazendo digamos que MVP que é alguma coisa mínima entregando alguma coisa Vou me imaginar que ah, eu vou fazer um tipo de marketplace que vai entregar uma lista de presente para o aniversariante em casa. Beleza. Eu não preciso esperar desenvolver um aplicativo, um site, meses com custo. Não, você pega ali o WhatsApp, abre o Excel ou tipo, uma folha mesmo, anota ali o nome da pessoa, faz a lista, passa o preço, faz a parte toda. Então, assim, não existe, digamos que, uma receita, mas existem uns passos que podem encaixar, que podem ser legais. Então, ah, fez ali, desenvolveu, beleza. Então, agora, para escalar isso, o que, que eu posso fazer? Ah, eu posso ter ali um, tipo, desenvolvedor, talvez, ou alguém que manje de design para ajudar com alguma função ali, eu posso fazer um site aqui, alguma coisa, para tentar automatizar isso, beleza. E você vai encaminhando... Até um ponto que você vai ter um sistema, um app, alguma, alguma coisa que for que vai entregar algo para alguém. Então, não existe uma receita de bolo. Eu também não gosto de, ah, os 10 passos, os 5, as três coisas que você precisa ter. É, tem coisas que fazem sentido geralmente, tem algumas boas práticas, tem alguns métodos que se aplicam muito bem com quase tudo mas e assim vale a pena absorver tudo que faz sentido e o que é bom. Então tem coisas que a gente pode ler, ah, os 10, 5, beleza, mas ah, tem aqui uma coisa importante, tem um ponto aqui legal, então acho que o que a gente pode absorver de bom, isso aí é bem legal. Que triste, minha carreira editorial já nasceu morta. <laughs> esse título não dá para usar, já né? não dá para usar mais. Ah, mas você pode fazer um vídeo no YouTube, Tiagão. Pode, pode ser, pode ser. Pode ser. Vende. Ainda vende, né? Aí ainda você vende. corrige é no, no vídeo. É verdade, é verdade. Pô, é, eu, essa... eu, eu acho que esse cópia, do espaço vende muito. Vai, vende, né? Vende, eu é, só não é. acho que... Que... que é só aquilo. Né? Que é, exatamente. É, nessa linha da pergunta do Tiago, é... eu, eu achei bem interessante né? a gente imaginar... É, esses passos para as startups e a Mari trouxe aqui alguns exemplos de, de é, tipos de startups que existem né é, então assim eu queria é, pedir para vocês aqui agora não combinei nada com eles então vamos né vai, vai sair tenho certeza que eles têm muito conteúdo então é, eu queria que cada um trouxesse assim algum, um case de uma startup diferente né que do que a gente tem visto no dia a dia que a gente vê muito né, né Maria Vitoriano é, Startup de, aplica de aplicativo, é, que é o mais comum né, que a gente tem visto. O que, que vocês viram nesse, nesse, nessa trajetória todos vocês com a Redfoot, que é mais diferente né, e que, é, e, e assim, uma mais é diferente e outra é, que teve uma velocidade muito grande de ascensão, assim? Tá, eu acho que eu e o Vitoriano vão acabar pensando meio igual, já que você deu um recorte Redfoot. <laughs> tá, né? Querendo que ele, que ele dê um recorte. Sim, sim. Tem que trabalhar. Tá, só, vamos... Tá. Pode ser pode então Redfoot, mas então. não, não precisa pera, ter um Não, eu vou responder primeiro no recorte Redfoot. Vai lá. Eu acho que uma startup que eu vi que foi uhum. um pouco diferente foi uma low-tech ali de Maringá, que é a Verifact, uhum. da Regina. porque é um pouco diferente? Porque a gente não vê muita low-tech. Inclusive, eu acredito que ela seja a única da Redfoot. Enfim... E ela é para registro de provas digitais. Então, assim, a Rei foi um sucesso super grande. assim, Ela é daqui de Maringá, da Redfoot. Enfim, ela é super é, líder na Redfoot, também super atuante. E eu vejo que a dela foi uma startup um pouco diferente, por ser do setor jurídico, para a gente não ter tanto, assim, comumente é, no dia a dia. E uma que eu acho que teve um ban muito rápido, Arbo, né? Eu... Acredito que também é da Red Food. É, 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 que é um case, assim é, que a gente é. fala mesmo. É, é Nesse sentido eu consigo ver essas duas. Difícil não falar dela, né? É, então, é, a gente é. tem que falar. É verdade. Sim, eu tô pensando aqui, mas acho que o. Eu... É. Ah, aí a Yuse também, do, do Guilhermeiras. Da. Que, inclusive, veio aqui já. Já, já então, vieram, é, né? O que é incrível, acho. É, eles, eles, acho que, receberam investimento é. da Bossa Nova, né? E, inclusive, hoje, hoje eles estão em Maceió, se não me engano, lá num evento de marketing, acho que nacional. Então, é, acho que essa também é um, uma startup, assim, que, às vezes, a gente não... Talvez o timing ajudou. Não vou dizer ajudou, mas alavancou um pouco, mas essa parte de eventos online, né, digital... É é algo que a gente tinha como talvez uma visão assim um pouco opcional ou algo que estava iniciando e aí foi uma questão acho que de um ano ali ou dois que um boom e quando eu conheci quando a última vez que eu fui lá no escritório deles acho que quase uns seis oito meses atrás tinham seis sete pessoas e tipo startup é muito isso então é algo muito grande que tem não sei Muita gente usando várias coisas e tem tipo 5, 6, 7 pessoas ali mexendo. Então isso é uma coisa muito, digamos que impressionante, né? Eu vou puxar um pouco lá para Mato Grosso de uma startup que eu acompanhei muito, que é o Estuda.com. É, eu lembro que uma, uma questão de. Não foi muito rápido, mas o. Digamos que a expansão deles, assim que eles engataram, foi. Extremamente é, alta. Eu lembro que eles estavam, acho que comemorando um milhão de alunos registrados em uma questão de dois anos, três. Alunos, no caso, para tipo, Enem, né? E em uma questão de um ano eles estavam com três, acho que eles estão com quase cinco já milhões de alunos registrados. Então, e assim, é uma startup, claro, que há três, quatro anos atrás deviam ser oito pessoas, sete, cinco. Hoje eles devem estar com uma base de 20 pessoas, mas uma mesma empresa que faz a mesma coisa tem um prédio inteiro. Então isso é uma coisa que me impressiona muito. E tipo, a agilidade, a parte de expansão e o impacto que eles estão ali desenvolvendo também é muito grande. Show de bola. Gente, Tiagão, mais alguma pergunta? Não, Hugo. tá. Porque ah. agora, infelizmente, me né, gente? Nossa. Nossa, ah, tudo que é bom dura pouco, dura um né? Pouco. E nós estamos chegando para o final do nosso nosso episódio de Inovação Aberta no podcast do Sebrae. E, bom, vou, vou passar para vocês fazer as considerações, né? Já e finalizo com, com os meus agradecimentos. Então, Thiago, fica à vontade. Bom, primeiro agradecer a Mário e o Victoriano né, por ter aceitado o nosso convite, tá podendo vir aqui falar um pouquinho para a gente. Para mim é um prazer imenso conhecer vocês dois. Né? Eu estou no Sebrae né, há três anos. É, e, e tenho trabalhado aqui na região né, com essas questões de, de inovação e tal. Não tenho ainda uma proximidade muito grande com a Red Food, mas agora eu quero ter, quero construir isso. Já está né? tá tá, aí a ponte. Já está aí, né? Ah, exatamente, também. a gente vai, vai criando, né? Quero ter mais essa proximidade, até pelas coisas que nós estamos desenvolvendo aqui, né, Gu? Uhum. O Gu tem sido parceiro também na, na, nas ações. É, e, e é sempre muito legal, né, poder ouvir quem, quem vivencia, ter essas experiências, essas trocas de informação é, é, é muito legal, né? E então assim, muito obrigado a vocês, a Red foot né, por poder ter aceitado, por ter aceitado, né, o convite, de poder estar tá aqui com a gente, trocando um pouco de informação. Já vou agradecer em nome do Sebrae também, né, a, a presença de vocês. E pode ter certeza que a gente vai fazer muito evento junto ano que vem. Né? Esse ano não sei se vai dar tempo ainda, né? mas se der a gente faz também, né? <laughs> que o negócio é, é desenvolver, melhorar, né? Balançar a cultura e fazer chacoalhar esse povo para a gente realmente ter um, um ecossistema legal. Né? E eu acho que a gente tem, tem muito para crescer, né? principalmente aqui na nossa região apucarana né? Jandaia e aí vai Porã. Né, que são, são regiões um pouco mais distantes, vamos dizer assim, dessa realidade. Né? Então, acho que a gente tem um espaço legal aí para entrar, para trabalhar essa questão de base que você falou. Né? Eu acho que, que faz, faz muito sentido. Então, meu muito obrigado a vocês aí, muito obrigado pelo conhecimento. Né? Aprendi muito hoje e saí daqui mais do que satisfeito. Legal. E, é, e hoje, agora, nesse momento, eu vou deixar as mulheres por último. A Mari. então, a Vitoriana, por favor. Bom, é, e agradecer de novo <laughs> aqui o convite, né? De vocês que Sebrae. É, e eu acho muito importante não só apenas o que a gente faz, mas o que a gente abre, o que a gente é, disponibiliza, né? Então, acho que além de estar tá desenvolvendo, a gente precisa estar tá entregando também muita coisa. Porque se a gente só faz e não tem entrega, fica algo meio vago e isso é algo que me incomoda bem nesse ponto que hoje eu busco estar envolvido em ações em, tipo iniciativas que estejam com uma entrega com algo que impacte então é, tanto tipo, eu Vitoriano pessoa física como também é a tipo Brindade né a de está aberta para empreendedores, aí pessoas empreendedoras que estão buscando, tem algum sonho, tem alguma coisa. Vamos junto aqui com S também Sebrae. A gente junto faz muita coisa boa, mas muita coisa boa mesmo. E aí uma coisa que eu tenho, digamos, que levado um pouco é essa parte de absorver a, as ideias, os métodos, as coisas de inovação, startup e ajudar tipo a aplicar em, digamos, que negócios, empresas, desde alguém que vende um lanche ali na esquina até alguém que vende é, alguma coisa tipo de beleza, produtos, porque a, a gente vê que tem como aumentar venda, engajamento, acesso por umas coisas simples que a gente vê dia a dia, mas que eles não têm alcance, talvez, ou essa informação. E hoje o que eu busco muito é estar. Tá Abrindo esse acesso para essas novas, digamos que oportunidades. Então, eu aqui, Vitoriano, agradeço e eu fico disponível aí também para o que vocês estiverem precisando, apoio, parceria, e a gente está aberto para conversar. Valeu, gente, Vitoriano. Pô, deixa eu só falando, <laughs> pedir um negócio para você, tá, Mari? <laughs> tá bom. É, por último, mas não menos importante, Com né, Tiagão? Claro. Com certeza. É, Mari, eu vou pedir para você né, é, reforçar. O convite para o Red Foot Week e para o Red Fight, tá? tá e já fazer a sua despedida. bom, então, obrigada. Gente, também quero agradecer o Sebrae por ter convidado a Redfoot para ter voz aqui nesse podcast. Eu acho importante, porque muita gente da região não sabe da existência da comunidade. Isso é bom você saberem que não é só estar do peiro que pode entrar, gente. Então, nos procurem, me manda, mandem É Importante. Em... Qualquer, por qualquer canal de comunicação, mandem uma mensagem para a gente. Sinal de fumaça, né? É, é fala, fala falando assim: olha, eu estou <laughs> afim de entrar nesse negócio. Vem com a gente que vamos fazer acontecer. Gente, eu quero só reforçar, então, é, o evento do Red Foot Week, que vai ser agora no final do ano. Esse evento vai começar dia 29 do 11 até dia 4 do 12. Lembrando que no sábado a gente vai ter bastante conexão no dia 4. É, conexão é a palavra-chave do último dia do evento. E também a gente vai ter um meetup é, presencial depois. Fiquem, fiquem ligados aí nas redes sociais e também participem do Red Fight. Que as inscrições vão até o dia 30, agora de novembro. Isso. Isso aí. Tiagão, tá convidado o meetup, hein? Estarei lá. Ó, Estarei lembrando lá. apenas que tanto esses eventos todos vão estar no redfootbrasil.com. Lá vocês têm acesso. Isso aí. Gente, então. Muito obrigado novamente por aceitar o nosso convite, tanto pelo RedFoot quanto pela própria agenda de vocês, que estão doando o tempo de vocês para estar aqui Exatamente. conosco hoje. A gente sabe que a agenda de vocês é muito corrida. Inclusive, a gente veio falando sobre isso, né, Vitoriano? Mari, é uma loucura, né? É muito demand vocês são muito demandados aí pela comunidade. Então, muito obrigado por, pelo tempo de vocês, pela disposição. E, gente, querem saber mais sobre. Inovação Aberta, startups. Cola com a gente no próximo inova é, podcast de Inovação Aberta, Sebrae. Até a próxima. Aí, galera, valeu, abraço.